Um abraço, torcedor atleticano. Estamos iniciando a coletiva de hoje com o zagueiro Alex Vinícius, zagueirão do time atleticano. O Atlético que tem nesse segundo turno uma defesa que em 8 partidas não sofreu gols. Primeiramente, Alex, boa tarde para você. Qual o segredo da mudança, né, do crescimento defensivo do Atlético? Uma defesa que agora sofre pouquíssimos gols. Tudo bem, Alex? Boa tarde a todos. Tudo bem. Como você falou aí, o crescimento da defesa ali, né? Muitos jogos a gente já vem sem tomar gols. Depois que Jair chegou, a gente conseguiu ali entender a metodologia de trabalho dele. Conseguimos encaixar ali. E graças a Deus vem dando certo. A gente vem ganhando bastante jogos sem tomar gol. E é fruto de muito trabalho, né? Durante a semana a gente vem trabalhando muito, toda a equipe vem se dedicando para quando chegar nos jogos a gente não tomar gol. O Alex, e assim, nos jogos geralmente quem decide são atacantes, né, com gols. Mas assim, qual o peso de um sistema defensivo forte nessa reta decisiva da Série B? Sim, lá na frente os atacantes estão fazendo a parte deles, né? Mas toda a equipe tá de parabéns, tá suportando bem ali. E a defesa, a gente vem, graças a Deus, vem crescendo bastante. Todos que o professor opta por entrar começando o jogo ali, vem dando conta do recado, vem jogando bem. E isso é muito bom para o crescimento da equipe. O jogo contra a Ponte é considerado aí o jogo do ano para o Atlético, porque é a grande oportunidade de chegar, né? Bem próximo do grande objetivo do Atlético, que é acesso. Como é que tem que ser a postura, né? Como é que chega o Atlético para poder conseguir esses 3 pontos jogando em Campinas? Sim, um jogo muito importante, né? A gente vem com... todos os jogos agora estão sendo finais para a gente. A gente está encarando todos os jogos como se fosse o último jogo das nossas vidas. E contra a Ponte não vai ser diferente. Vamos lá, vamos jogar, vamos implementar o que a gente vem treinando durante a semana para que conseguimos sair com os 3 pontos. Alex, muito boa tarde. Vocês estão preparados para ir para Campinas e enfrentar um time recuado? Porque a Ponte está perto da zona de rebaixamento, não pode entrar nessa rodada, e um ponto para eles seria excelente nessa briga contra o Atlético, que vem fazendo um baita segundo turno, né? Então, vocês já trabalham pensando num time que não vai dar muito trabalho para a defesa? Sim, a gente vem treinando durante a semana já para isso, né? Como você falou aí, eles estão jogando em casa, vão vir um pouco fechado, mas a gente está treinando para isso, para quando chegar lá a gente não ser surpreendido e jogar da melhor forma possível. Boa tarde, Alex. O Atlético finalmente tem a possibilidade de entrar no G4, né? E aí eu queria te perguntar sobre o sentimento para essa rodada. Vocês entendem que é um momento de felicidade, o Atlético finalmente só depende de si para, enfim, voltar ao G4 da competição, ou é um momento de uma ansiedade? O Atlético, de 3 vitórias seguidas, agora tem essa possibilidade. É mais felicidade ou uma ansiedade para entrar no G4? Ah, aquela ansiedade ali, tem um pouco de ansiedade ali, mas conseguimos controlar. E é um motivo de muita alegria também, se a gente conseguir ir lá, ganhar o jogo, entrar no G4, que é o que a gente sempre almejou, né, durante o campeonato, e se Deus quiser vai dar tudo certo. O Alex, o Atlético no elenco tem alguns jogadores jovens, assim como você. O que significa um acesso na carreira de um jogador jovem? Ah, um acesso é muito importante, né? Como você falou aí, muito jogador novo, e se a gente conseguir esse acesso aí, com fé em Deus, vamos conseguir. É uma coisa que vai ficar marcada, né? Fica marcada na história do clube, do jogador, de todas, comissão, de todos, e vai ser muito importante para todos. Você é um zagueiro de boa estatura, boa saída de bola, e está sendo uma das referências aí no ano, né? Quando se diz em zaga, né? Em defesa do Atlético Goianiense. Mas o gol é o ponto alto do futebol, né? E é o que o Atlético precisa para esse próximo jogo lá em Campinas. Essa boa estatura, né, o credencia para chegar sempre à grande área para tentar uma boa finalização e quem sabe o gol? Acho que o primeiro com a camisa do Atlético? Sim. Se eu fizer, vai ser o primeiro, né, com a camisa do Atlético. Mas a gente treina ali durante a semana, treina a bola parada para quando chegar no jogo dar certo, conseguir fazer o gol. E quando chegar domingo, se Deus quiser, quem sabe sai um gol aí. Alex, queria que você falasse para a gente sobre a disputa na posição, né? Chega o Xerifão, Luiz Felipe, tem o Heron e você
ali também, um revezando com o outro, às vezes alguém está suspenso. Como é que está essa disputa interna entre vocês, né? É normal o jogador falar que ajuda para o crescimento, mas tem aquela vontade de estar sempre jogando para crescer, como você disse agora há pouco? Assim, todo jogador quer estar jogando, né? Mas dentro do campo, dentro do treinamento, todo mundo se respeitando, cada um respeita o outro, sabe a posição que tem. E o que o professor apitar, está todos preparados. Eu sei o que o professor apitar para entrar jogando, eu sei que vai dar conta do recado. Ô Alex, é claro que o Atlético tem como grande objetivo voltar à Série A, mas o Atlético está tirando tanto ponto, melhor campanha do retorno, que não tem como não olhar também para a primeira colocação. O Atlético está a 5 pontos do líder Vitória. Além do acesso, vocês jogadores também conversam pelo título? Ah, sim, com certeza, né? É sempre bom. A gente está ali, tá muito, muito próximo ali, né? A gente, no primeiro turno a gente esteve muito distante, ficou um pouco difícil, mas agora no segundo turno a gente teve uma reviravolta aí muito boa. E a gente sonha, né? Sonha sim com o título, se Deus quiser aí, vamos conseguir. O primeiro objetivo é conseguir o acesso, né? E o título, se vir, vai ser uma consequência e vai dar certo. Valeu, Alex. Como é que foi o seu dia das crianças? Foi muito bom. É isso aí, um abraço. Valeu, bom obrigado. Trabalho para você. Obrigado. Grande Alex, zagueiro do Atlético, foi o nosso personagem de hoje na entrevista coletiva aqui do Dragão, que você conferiu pelo Instagram oficial do Atlético e também pela Dragão TV.